Rio Orinoco. Vem, é por aqui. Não, não é por aí, não. Não é por esse lado, não. Não, não faz isso. Aonde a gente vai? Vem que eu te mostro. Não tá longe. Vem! Aonde você vai? Eu vou nadar. Não quero. Vem junto. Para com Entra isso. Na água. Ah, você quer que eu entre? Então eu vou entrar. Eu vou entrar. Vem logo! Ai, vem! Mega Piranha. Porto Ayacucho. Rio Orinoco. Arnold Regis, embaixador dos Estados Unidos. Sérgio Córdoba, ministro venezuelano. Nós não somos um país comunista, senhor embaixador. Independente do que o senhor esteja pensando... Não estou preocupado com o comunismo, e sim com o nosso acordo comercial e as sanções que, neste momento, estão sendo preparadas na capital Washington para serem impostas contra vocês. Ah, isso é uma ameaça? Não, é a realidade. Pensei que tinha comprado isso para ver o sol nascer, okay, assim não tem tá graça. Tá bom. Não estou nem aí. Só quero mais champanhe. Onde está, querido? Acho melhor não falarmos de política neste momento. Vocês ouviram alguma coisa? Ai! Ah! Ai, meu Deus! Quem fez aquilo com o crocodilo? Ai, meu Deus! O que é aquilo? Eu não sei! Mas o que é que está acontecendo aqui? Ai. O que é isso? Ah!
Los Angeles, Califórnia. Fitch. Bob Gregg, secretário de Estado. Jason Fitch, Forças Especiais. O embaixador Arnold Hatches foi assassinado esta manhã. Assim como o diplomata venezuelano graduado que estava com ele. Alguém explodiu com o barco. Preciso de você no Rio Orinoco, na base do Amazonas, imediatamente. O coronel Antônio Dias conduz a investigação do porto de Ayacucho, a uns 20 quilômetros do local da explosão. Ele afirma que foram terroristas. Para a CIA, pode ter sido um ataque de antimilitares americanos. Preciso que investigue o fundo do rio e me diga o que aconteceu antes que a gente tenha outro Afeganistão em mãos. Faça o que for preciso e depressa. E Fitch? Sim, senhor. Boa sorte. Obrigado, senhor. Porto de Ayacucho, Venezuela. Estamos perto. Muito perto. Sarah Monroe, pesquisadora genética. Dr. Eli Gordon, biologista. Ei, Sarah. Olha. A gente tem que recolher uma amostra para o laboratório agora. As substâncias encontradas no barco são idênticas à mutação do L23. Brian Higgins, microbiologista. O diâmetro dessas marcas é bem maior do que uma mandíbula normal. Maior quanto? Pelo menos 4 vezes. Tem que ser elas. Duplicaram de tamanho em poucos dias. Não. Não, não. Elas crescem exponencialmente. Se isso estiver correto, elas duplicam o seu tamanho a cada 36 horas. Consegue uma amostra de DNA decente desse barco. Temos que entrar em contato com o Coronel Dias imediatamente. É imperativo. Nós temos que parar o tráfego no Rio Orinoco. Já avisei o Coronel Dias. Ele não me escuta. Tudo o que importa pra ele é manter as pessoas fora daquela selva. E você sabe por quê? Olha, se quer que esse laboratório fique aberto, tem que guardar suas teorias só pra você. Quanto tempo até que elas entrem na magnitude seguinte? 24 horas? No máximo. Então temos que detê-las antes disso. Aeroporto de Porto Ayacucho. Jason Fitch, Departamento Americano. Sargento Vasco, Primeiro Tenente. Sargento Vasco, senhor. Forças Armadas Nacionais. Bem-vindo à República Bolivariana da Venezuela. Poupe as apresentações. Estou aqui para ver o Coronel Antônio Dias. O Coronel Dias está à sua espera. Vamos. Vem. Tudo bem, sargento. Vamos, o carro está ali. Você foi enviado pelo Departamento de Estado, certo? Por causa do barco que afundou essa manhã? Sem comentários. Por favor, escuta. Eu sou Sarah Moreau, professora de genética da Universidade de Los Angeles. Eu tenho trabalhado aqui nos últimos 2 anos numa experiência hidrobiológica. Hidrobiológica? O que isso tem a ver? Aumentamos a alimentação local através da genética em certas espécies de peixes, deixando-lhes mais robustos. Eu fiquei encarregada da Seracelmos, mais conhecida como piranha. Olha, eu não tenho tempo. Eu tenho que me reunir com... O Coronel Dias, eu sei. Por favor, escuta. Um dos meus grupos de teste, L23, alguns espécimes grotescos e sanguinários de grande dimensão, que eu chamei de Seracelmos gigantes, tornaram-se incontroláveis e precisam ser exterminados. Eu acredito que ou foram roubados... ou fugiram e estão agora selvagens. Contate o Ministério da Pesca. Você não está entendendo. Essas piranhas comeram pessoas, comeram o barco. E se a gente não fizer nada, nas próximas 24 horas, elas vão crescer, crescer, crescer e comer tudo que encontrarem no caminho. Ah.
O Dias pensa que eu sou louca. Aqui, leva meu cartão. Venha ao laboratório, veja você mesmo. É um pedaço do casco. Talvez consiga convencer o Dias melhor que eu. Ok. Tá. Tudo bem. Cuidado, tá? Ele é um sacana paranoico de mente tacanha. Vamos, estamos atrasados. Tá, tá. Vamos. Forças Armadas, base militar. O Coronel Dias está por aqui. Me siga, senhor. Mercadorias da China, material bom. Não precisamos mais dos Estados Unidos. Senhor Fitch, bem-vindo à Amazônia. Coronel Antônio Dias, comandante. Ouça, em nome do meu país, quero expressar a minha profunda simpatia. E asseguro ao senhor que os criminosos responsáveis serão levados à justiça. Reservei para o senhor um quarto privado aqui na base. Planejava ficar no hotel, coronel. Mas que bobagem, amigo. Assim saberei exatamente por onde o senhor anda. Não sou especialista em balística, mas não detecto carbono, enxofre ou qualquer tipo de calor. Olha aqui, onde está partido, essas bolhas serrilhadas. Eu acho que esse barco foi atacado por animais. Animais? Tipo crocodilos? Um grupo de animais trabalhando em conjunto. Então, era com quem falava no aeroporto, hein? Aquela cientista americana maluca, hein? Ela não tem nada a ver com isto. Tudo que ela quer é dinheiro. Fique sabendo uma coisa, estes serrilhados foram feitos depois da explosão, está bem? Por um certo peixe que sabe que o carbono... Preciso ir ao rio imediatamente, disse o secretário Grad que iria. Bem, não queremos desapontar o secretário Grad, não é mesmo? Não, coronel, não queremos. Vou garantir que lhe levem lá imediatamente. Indique o caminho. Estamos nos aproximando do local da última transmissão de rádio do barco. O rio Orinoco é muito primitivo. Terra de violência, senhor. E de muitas mortes, senhor Fitch. Quando vamos aterrissar? Não vamos aterrissar. Isto é a selva, senhor Fitch. Até onde se pode ver... Não há onde aterrissar. Então por que viemos de helicóptero, coronel? Preciso mergulhar nesse rio quanto antes para descobrir se foi explosão ou algum ataque animal. Foi uma explosão. Esta área está fora dos limites. Tudo que tinha que ser feito aqui, eu mesmo fiz. Meu país precisa de respostas. O seu país? E quanto ao meu país? Vocês americanos vêm aqui e nos tratam como se fôssemos do terceiro mundo. Como crianças que não sabem tomar conta de si próprios. Não somos crianças, senhor Fitch. E pode dizer isso ao Grad, da minha parte. Vamos voltar! Professor
Protestos anti-americanos foram vistos nas ruas de Caracas, Venezuela, esta tarde após o assassinato do embaixador Arnold Regis. Ele foi o grande idealizador do agora controverso acordo de livre comércio entre países pan-americanos. Ainda nenhum grupo assumiu a autoria que do ataque. Que se dane! Onde eu arrumo um bar? É bem por ali, ó. Pode ir direto, tá bom? Obrigado. Me leva rio acima? Sim, senhor. Eu sei onde é. Vamos. Washington, capital. O que é que está acontecendo aí? Me tiraram de uma reunião. Coronel Dias quer que retire ele do caso e quer você fora daí até o fim da tarde. Há qualquer coisa com o Coronel Dias, mas não tem nada a ver com o barco, senhor. Foi o próprio rio. Talvez uma mina submersa, ou o ataque de animal. Talvez crocodilos ou peixe. Peixe? Sim, peixe. Uns cientistas americanos sugeriram um grupo de piranhas. Certo, está bem. Continua o que está fazendo, mas me manda um relatório imediatamente. Sim, senhor. Vou enrolar o Dias dizendo que não posso tirar você daí antes de amanhã. Obrigado, senhor. E, Fitch, isso não te dá muito tempo, por isso anda logo. Olha, se eu não voltar em 20 minutos, eu quero que ligue ao secretário pensando melhor. Olha aqui, 20 minutos, tudo bem? Ligue para essa mulher se eu não voltar em 20 minutos. Sim, senhor. Obrigado. Deixa comigo. Reserva dos Índios Arawak. Ah!
Mas que droga é essa? Sim, secretário Grad? É, já descobri. Não foi explosão, nem terroristas. Foram as piranhas gigantes. Sim, senhor. Piranhas gigantes. Eu sei. Tá bem. Vou manter contato. Sim, senhor. Obrigado, senhor. E aí? O que acha que algumas dessas podem fazer? Desaparecer um barco? Mas que droga é essa? Piranhas geneticamente modificadas. O seu terrorista. Achei onde elas ficam. Tem muitas no rio. Tá cheio de destroços de barcos. Estas criaturas? São criação do homem? Resultado de uma experiência fracassada. Encontrei elas, coronel. Agora só tem que matá-las. Aqui. As coordenadas exatas onde elas se encontram. Latitude 5.48 graus norte. Longitude 67 graus oeste. Agora vou levar esse peixe à nossa amiga cientista americana. Ela ajudou a criar essas coisinhas aqui. Pode ser que ela saiba como exterminá-las. Ah, e se o secretário Grad não lhe disse? Não vou embora hoje. Tenha um bom dia. Sargento! Perigo, não entre. Com licença. Um presente para vocês. Minha nossa. É a nossa amostra. Isso é incrível. Gordon. O quê? Eu preciso de uma projeção do raio de alcance delas. Tá Temos bom. Que estabelecer padrões de migração. Deixa isso comigo. Tem muitas delas? Sim, talvez centenas. Mas estão encurraladas. Encurraladas? Eu vou mostrar. Tirei uma foto. Vejam. É um dique natural que separa as piranhas do resto do rio. Ah, isso é bom, isso é muito bom. Por enquanto. Mas quando crescerem, vão passar por esse dique. Tá, entendi. Mas levem fios, por que não eletrocutar elas? Não, não. São resultados que podem causar reprodução massiva, mutações adicionais. Crescimento massivo. Sei lá, pode ser um monte de coisas. Por que não envenena elas? Coloca ácido na água. Não. Só há uma maneira de fazer isso. Nós vamos ter que reforçar o dique. A única solução vai ser drenar o estuário. Então, as L-23, as Seracelmos gigantes, vão sufocar. Nós mataremos elas. Outra opção seria atingi-las com muito mais poder de fogo do que temos por aqui. Eu acho que é melhor ver isso. Esse espécime tem pelo menos mais meia dúzia de órgãos. Olha, dois corações, pele tripe fina e a hermafrodita. Procria sozinha. Fitch falando. Escuta, Fitch, tem que voltar à base. Dias está armando alguma. O quê? Não temos certeza, mas seja o que for, é grande. Tá bem. Eu vou pra lá agora. Parece que os cientistas arranjaram uma maneira de matar essas piranhas. Descubra o que puder. Sim, senhor. E mande um relatório. Manterei informado, senhor. Tem as projeções que pediu. Vem ver isso aqui. Neste momento, elas estão num lugar, mas se migram e vão pra outros rios. Isto é o que acontece. Em 12 horas, 24 horas... 36 horas. Às 48, elas chegam ao Mississippi. Eu tenho que ir. Fitch. O que foi? Você tem que convencer o Dias a começar a reforçar o dique essa noite. Antes que essas coisas fiquem maiores. Eu vou com você. Vamos no meu carro. Você, me siga, mas não fale. Sr. Fitch, o coronel Dias quer vê-lo. Bom, também queremos falar com ele. Quem é esta mulher? Ah, ela é uma diplomata americana muito importante para o caso. Está bem, vamos. Muito inteligente você. Aprendi na escola. Apresente-se todos os pilotos disponíveis. A Operação L-23 vai começar. Repito, a Operação L-23 está prestes a começar. Ele está aqui! Coronel! Coronel! Preciso falar com o senhor. Quem é ela? A cientista que eu falei para o senhor, a professora Monroe. A gente já se falou algumas vezes por telefone. Ah, então era você. Coloque o cinto.
que vai ser uma viagem turbulenta. Para onde vamos, coronel? Deixar a área segura. O senhor me convenceu, senhor Fitch. Trouxe as provas que eu precisava. E por acaso vai jogar uma bomba nelas? Claro que vou atacá-las. Sou um soldado. Temos de reconstruir o muro para não saírem de lá. Não há tempo para reconstruir o muro. Eu mesmo vou matar elas. Isto acaba esta noite. Esses helicópteros não têm poder de fogo. Me dê 15 horas que consiga um cruzador com fogo suficiente para acabar com esses peixes malditos. Senhores, estamos prontos para atirar. Fogo! Fogo! Lançar os mísseis está dando certo. Está dando certo, estamos matando elas. Metam esses helicópteros no ar já. Lancem o resto dos mísseis! Agora! Não pode fazer isso! Coronel, esse plano está furado! Fogo! Isso só vai piorar. Parabéns, Fitch. Estava bastante preocupado. O relatório diz que apareceram muitas vítimas ao longo do rio e essas criaturas seguiam pelo rio rápido demais. Obrigado, senhor. Dias colocou toda a área em quarentena. A equipe de cientistas está lá agora, tentando certificar-se que o coronel matou todas elas. Bom, vamos encerrar esse caso. O governo venezuelano não está contente e quer fechar o laboratório e prender todos esses cientistas. Isso é loucura! Esses cientistas só queriam ajudar a gente. Eu sei. Estou fazendo o que posso. Vou essa noite para Caracas para tentar acalmar a situação na capital. As relações não são boas, para não falar outra coisa. Escuta, mantenha o Dias contente. Não faça nada que chame atenção. E pode ser que amanhã voltaremos para casa. Espero que sim, senhor. Vou tentar. A gente tinha um monte de mulher aqui. Uma mais linda que a outra. Olha quem está chegando aí, senhor. Ah, senhor Jason Fitch. Beba conosco. Saúde. Saúde. Espero que tenha se divertido muito por aqui. Agora me diga, vai embora logo pela manhã? Sim, coronel. O secretário Grad está feliz e eu ficarei por sair daqui. E o que aconteceu com aquela sua amiga? Ela também vai embora. Ela está contente das criaturas dela terem morrido? Eu não posso imaginar isso. Já foi até o laboratório dela? Porque acho que eu gostaria de conhecer. Não tem nada demais. Ah, entendi. Gosta dela. Mas talvez ela tenha outra experiência que pode dar errado. Peguem suas coisas! Vamos! Temos que ir ao laboratório dos cientistas. Então, você diria que o que faz aqui é de utilidade? Mas é claro. Nossos projetos ajudam 30% das pessoas desse país. Projetos bem-sucedidos. E quanto aos seus projetos mal-sucedidos, hein? Bom, coronel, só tivemos um.
Coronel Dias, a ciência tenta ajudar pessoas. E fomos escolhidos pelas Nações Unidas. Ah, bom, Nações Unidas. Que adorável. Peguem eles! Peguem as coisas que precisamos e destruam o resto rápido! Estes americanos têm conduzido experiências ilegais no meu país. Entendeu bem? No meu país! Esta instalação está fechada! É isto mesmo, Sr. Fitch. Fechada! Vamos! Quebrem tudo! Até as janelas! Vai embora daqui. Leva meu carro e vai. Eu não vou sem você. Não vai servir pra nada se for preso. Vai! Coronel, não pode fazer isso. Eu sei quem você é. Eu sei o que faz na cela. Prendam ela! Ela está presa. Podem levar ela. Vamos! Levem o Fitch também! Ei, Higgins, recolhi 46 dados de L23. Restam poucos na superfície, mesmo assim nem tenho o suficiente. Pois é, você tá certo. Eu só recolhi 35 espécimes até agora. Não tem como recolher todos. Nós temos que sair daqui. Tá vindo um dos barcos do Dias. Vamos dar o fora. Higgins! Droga. Vamos procurar ali. Tomem cuidado. Parece que achamos alguma coisa. Ali está, capitão. Tem uma coisa enorme ali, senhor. Você conseguiu estar salvo. Quase me mata de susto, cara. Me perseguiram a noite toda. Eu acho que eu despistei eles. E o Dick tá aguentando? Está totalmente destruído. Agora nada mais detém elas. Não admira terem escapado. O Dias usou granadas e metralhadoras para matá-las. Nós temos que ter um plano mortal. Vamos. Tá. Parem! Fiquem quietos! Calma. Tá tudo bem. Parados! Nós somos amigos, tá bom? Fiquem calmos, tá tudo bem. Parados! Calma! Quieto! Eu tenho que ajudar! Calma! Não! Vem cá! Volte aqui! Não. Ai, meu Deus! Não! Não, Brian, não dá! Não dá pra ajudar ele! Esquece! Não, Brian! Esquece ele, já foi! Não, esquece! Para, Brian! Não dá pra ajudar ele, esquece, Brian, esquece! Não dá pra ajudar ele, esquece, Brian! Para com isso! Brian! Ah!
Mas que droga! Parado aí! Nada ainda, senhor. Ainda estão lá dentro. Segundo o que eu sei, o Dias pretende levar eles para um local desconhecido ainda hoje. Não perca eles de vista. Isto virou uma bagunça, Fitch. E os peixes continuam por aí. Ficou sabendo dos ataques da noite passada? Sim, senhor. 20 homens e um barco inteiro. Dias está dizendo que foi uma conspiração da CIA para tomar conta do país. E Caracas também vai na dele. Então eu conduzo uma diplomacia da ISB nas instalações 6 quilômetros ao norte de Aruba. Tem que manter esses cientistas a salvo. Trazer eles para cá. Só eles sabem como matar aqueles peixes. Sim, senhor. Eu vou tentar, senhor. Eu não sei o que quer dizer. Quero dizer que vocês três conduzem uma experiência científica ilegal neste país e inventam histórias sobre mim para encobrirem tudo. Isso é ridículo. Acredite no que eu digo. Quando chegar à prisão da Guiana, as coisas vão ser muito piores. Escuta, eu não quero saber o que faz. Quem você é ou se trabalha para algum cartel? Então assine o documento! Assine! Assine e confesse que faz parte da CIA e os seus colegas também fazem parte da CIA! Você não entende? Temos que ficar e matar essas piranhas antes que fiquem tão grandes que ninguém consiga detê-las! Cala a boca, desgraçado! Idiota! Desgraçado! Vamos! Agora! Rápido! Andem, vamos, andem! Depressa! Vamos, entrem aí! Vamos! Rápido! A gente tem que entrar na embaixada americana! Rápido! Entre no carro! É lá no porto! A gente tem que ir lá agora! Vai! Vamos! Vai! Depressa!
Continua, continua! Vamos! Vamos lá, vamos lá! As piranhas estão maiores. Escuta, se elas forem até o oceano, pode ser que dê para pegá-las. Tá. Vocês vão por aí e eu vou fazer mais uns testes na água. Tenha cuidado, tá? O que é isso? Um sonar que detecta peixes. Dá para determinar a direção. Elas vão continuar se movendo. Eu quero saber como voltaram. O Dias acabou com elas a noite passada. Escuta, o período de gestação é de apenas 6 horas. Elas absorvem nutrientes diretamente na pele, apenas crescem e se multiplicam. Tudo isso porque elas receberam células das Saracelmos e Godes. Fique aqui! Ei, calma, calma. Apenas relaxe, tá? Você vai ficar bem. E aí, você tá legal? Eu tô. Testei 3 vezes. O cardume vai pro nordeste em direção ao oceano. Isso é bom. Pode ser que ajude. Temos que avisar as pousadas de praia ao longo da costa. Piranhas são peixes de água doce. Não podem respirar em água salgada nunca. Assim que chegarem à boca do rio, o encontro com a água salgada vai ser como se batessem no muro. Bom, sabemos onde acabar com elas. Vão ficar presas. Não vão ter como fugir dessa vez. Nós temos que ir para a embaixada. Para a embaixada? Eu não vou para a embaixada. A gente tem que seguir essas piranhas até a boca do rio. Encontrar alguém que mate elas, que meta uma bomba nelas. Eu só quero que elas morram. Ali estão os americanos. Vamos! Vamos! Serviço, pare! Pare! Peguem eles! Peguem eles! Por aqui. Pessoal, eu não acredito no tamanho dessas coisas. Baseado no peixe que pegamos no mês passado e as que pegamos ontem à noite, elas estão bem maiores. E? Pelos meus cálculos, essas coisas estão duplicando de tamanho em metade do tempo que esperávamos. E duplicará outra vez no próximo ciclo. Tudo bem, que tal números que signifiquem algo? Elas estarão do tamanho de um cavalo quando chegarem à boca do rio. 8 horas depois, como um rinoceronte. 4 horas depois, um elefante. Depois, uma baleia. De acordo com meus cálculos, eu não vejo uma maneira delas ficarem estáveis. Super Bunker da ISB Internacional. Secretário Grady. Mas o que está acontecendo, Fitch? Há um mandado para prender você. Testemunhamos um ataque massivo, senhor. O porto inteiro foi destruído. Perdemos o Dr. Higgins. Me diga o que precisa. Vou ver o que posso fazer. Preciso bombardear essas piranhas da boca do rio, senhor. Tudo de pesado que tiver. Onde a água doce encontra salgada é onde as piranhas vão estar dentro de algumas horas. Bombardear a boca do rio? Por acaso você ficou maluco? A Venezuela é uma nação soberana. E para complicar as coisas, não vão bem diplomaticamente neste momento. Entendo, senhor. Mas se não atacarmos essas coisas agora, elas vão crescer, se acasalar e se multiplicar. E garanto que não vai restar nada nessa costa. É a grande chance de acabarmos com elas, senhor. Está bem, está bem. Vou mandar um link do satélite que vem monitorando as piranhas gigantes. Quer um GPS? Eu tenho um. Também vou mandar um navio à boca do rio, mas apenas para observar. Às 9h50, você vai me mandar um SOS. E esse navio vai responder fora da jurisdição oficial. Talvez assim a gente possa evitar a Terceira Guerra Mundial. Sim, senhor. Mandarei o SOS. E Fitch,
Este navio só pode estar de passagem. Não pode esperar por vocês. Esse SOS tem que ser enviado exatamente às 9h50, ou então essa janela se perde. Quanto tempo levamos até a costa? Cerca de 2 horas. Temos que fazer isso em bem menos tempo. Apertem os cintos. Ali é um ponto de controle? É, a gente não tem tempo para isso. Se abaixem. Documentos. Documentos. Alguém está seguindo a gente. Segurem-se. Onde? Às 6. Às 6? O quê? Atrás de nós. Olhem! Estão ali! Chame um helicóptero para seguir eles e depois prendê-los. Helicóptero 1 está no ar. 20 segundos até o ponto de encontro. Eu sabia que esse tal Fitch era um espião desgraçado. A mim não importa, senhor Fitch. Ele que vá para o inferno. Só quero a professora Morrow e os outros cientistas. Vamos pegar todos eles, coronel. Eu prometo. Todos eles. Eu conheço esse carro. É do dia. Segurem-se. Superbunker da ISB, centro de comando. Secretário SS Harper vai estar no alcance da boca do rio em 36 minutos. Você consegue, Fitch. Segura! Mais veloz. Vou tentar despistar eles da cidade. O veículo está em movimento a sudoeste da sua posição. Vamos, estão ali, vamos perder eles, vamos, rápido! Perdemos o carro de vista. Coronel Dias, é com o senhor agora. Estaremos esperando com 2 helicópteros. Acho que eu despistei eles, mas continuem abaixados.
Todos fora do carro. O senhor também, senhor Fitch. Saiam com as mãos para cima ou todos vão morrer. Ei, amigos. Não quero machucar vocês. Só quero que limpem nossos nomes. Não estão aqui! Fugiram! Para onde foram? Venham, por aqui! Procurem eles! Venham por aqui! Por aqui. Vamos, por aqui! Vamos! Rápido! Vamos! USS Sam Harper, ao largo da costa venezuelana. Entrando na zona de alcance de tiro, capitão. Pediram o SOS? Ainda não, senhor. Quanto tempo para ficar fora de alcance? Mais um minuto, senhor. As piranhas não estão aqui ainda. Estarão a qualquer minuto. Tudo bem, para trás. Eu vou convocar o ataque. Aí vem elas. Venham! Ficarão uns minutos presas entre água doce e água salgada. Agora é o momento de atingi-las. Eu sei, eu tô tentando, essa coisa não ajuda. 45 segundos e contando. Separem-se, vamos, achem ele! SOS, repito. Que droga, a bateria acabou. Tira a bateria, passa a língua, a saliva vai dar as pilhas, 10%, mais 10% okay. De carga. Vai por ali, soldado. Tudo limpo, senhor, pode vir. Não queremos machucar vocês! Só precisamos que ajudem a limpar os nossos nomes! Super Bunker da ISB Internacional. Vamos lá, Fitch, vai logo. Onde é que você está? Quanto tempo falta? 20 segundos! Limpem nossos nomes! Trabalhamos juntos para ajudar as pessoas! Se não se renderem, terei que matar vocês como espiões! Apareçam, seus desgraçados, ou vamos matar vocês! Segundos. Agora. Foram por aqui. Vamos! Alô? SOS, repito, SOS. Estamos à boca do rio sob ataque. Precisamos de ajuda. Luz verde. USS Ter Harper. USS Ter Harper. Disparem, luz verde. Disparem os canhões. Verde! O SOS chegou. Disparem os canhões da frente. Estão vendo a boca do rio? A água salgada funcionou. As piranhas não se aproximam. Eu tenho que ir lá. Se abaixem!
estão bem? Uhum. Bem devagar, vamos. Estão mortas? Eu vou dar uma olhada na água. Tenha cuidado. Nenhum som. Nem sinal de piranhas, nem aqui, nem rio acima. Eu acho que isso acabou com elas. Detesto estragar esse momento, mas temos de sair daqui. Os homens do Dias vêm aí. Vamos, para aquelas árvores. Estão se dirigindo para a praia. Vamos mandar dois helicópteros para apanhá-los. Sim, senhor. Tudo bem, vamos seguir pela praia ao longo da costa. Eu posso conseguir uma evacuação de lá. Deve ser de fácil acesso. Ai, não. Mas o que significa aquilo? Harper foi destruído. As piranhas estão no oceano e em movimento. Que Deus ajude todos nós. Elas vão continuar crescendo, crescendo, crescendo e não vão parar mais. A gente não pode fazer mais nada. A gente não pode fazer nada. A gente não pode fazer nada, nada. A gente não pode fazer nada. Ei, preciso de você 100%. É a única que pode deter essas coisas. Tudo bem? Vem, vamos. Você também, Gordon. Vamos. Esperem aqui. Aonde você vai? Vou tentar arranjar um helicóptero. Fica abaixado. Venham, para o helicóptero. Vai logo. Você sabe pilotar essa coisa? Fui treinado para pilotar todos os modelos. Ponha um desses helicópteros no ar. Tá. Vamos, acorda, soldado. Acorda, nós vamos subir. Vamos. É, eu tô vendo. Eu tô vendo, elas estão indo pro oceano. Agora
que elas gostaram da água salgada? Tem mais alguma coisa que eu deva saber? Elas não dormem, têm 3 estômagos e também... Se segurem! Eles estão atirando! Eu pensei que eles quisessem a gente vivo! É, as coisas mudam! Vamos! Vira, vira, vira! Atira logo! Aí vem bomba! Ah, não! Atira neles! Combustível. O dia está voando para o oeste. Tudo bem. Temos problemas ainda maiores. Para que lado vão as piranhas? Para o oceano, sentido leste. Então vamos para o norte. Norte? Por que para o norte? A gente tem que voltar para a costa, seguir o oceano. Para lá de novo, para prenderem a gente. Não, há um local mais perto para irmos. Além disso, não chegaríamos à costa. Fomos atingidos. Estamos perdendo combustível. Talvez eu consiga fazer alguma coisa. Precisamos de todo o combustível, pessoal. Tem de ter alguma coisa aqui. Espero que sim, ou vamos ficar sem combustível. Eu coloquei você nessa. O mínimo que eu posso fazer é ajudar. Há um tanque de oxigênio. Eu posso usar isso? Não, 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 não podemos usar isso. Precisamos de um agente de combustão, gasolina, querosene ou algo que possa queimar. Eu sei, eu posso fazer qualquer coisa queimar. Tá bem, o que quer que faça, faça depressa, pois a gente vai cair. Isso, deu! Pronto pro empurrão? Manda ver! Oh! Vocês podiam trabalhar para a NASCAR. Só que só vai durar uns minutos. Legal, uns minutos é tudo que eu preciso. Olha, vem ali. O que é aquilo? A base militar do ISB que fica no hemisfério norte. Maneiro, né? Segurem-se. Vamos descer. Só tem 4 instalações dessas em todo o mundo. Cada uma alberga até 200 mil refugiados em caso de emergência. Emergência é tipo uma guerra nuclear? É isso aí, como um meteoro, erupção de um supervulcão. Ah, eu já entendi. Um furacão destruidor. Bem-vindo de volta, senhor. Quem é você? Uma celebridade? Não, sou apenas um analista. A primeira coisa a fazer é dar ao secretário Bob Grad respostas diretas às suas perguntas diretas. Lembre-se, todos aqui têm um QI mediano, tá? Bem-vindo, senhor. À vontade, soldado. Quanto mais tempo a gente perder aqui, elas vão crescer mais. E se decidirem mudar de rumo, essa ilha está bem no meio do caminho. Estamos numa fortaleza impenetrável, professora. Rodeados de aviões de combate e mísseis. Já vi o que elas fazem com seus mísseis. Temos muito poder de fogo. Não tenho o suficiente. Em poucas horas, vão precisar do dobro do que vocês têm agora. É melhor escutarem ela. Tem que atingir essas coisas com algo veloz e certeiro e tem que ser com tudo que tem. Concordo com a professora Monroe. Ela é perita e conhece o inimigo. Os nossos peritos estão perseguindo todo um grupo de piranhas gigantes que viajam de leste para o norte. Vão chegar ao sul da Flórida esta tarde. Então, o que esperamos? Que elas parem? Que elas durmam? Não. Esses organismos só têm um programa, que é simples: comer o máximo que puderem de proteína.
Elas comem, crescem, se multiplicam e elas nunca, nunca param. Nós vamos pará-la, sim. Mas os ambientalistas não vão gostar de como. O que quer dizer com isso? Temos um submarino nuclear que vai interceptar o grupo de piranhas dentro de uma hora. Assim que elas estiverem longe da costa, mandamos uma bomba de 20 quilotoneladas. Dá para acabar com Nova York. Se querem minha opinião, se eu fosse dessa organização, eu dobraria essa carga. Onde as piranhas estão agora? Os satélites estão rastreando o sinal delas. USS Florida, submarino de classe Ohio. Temos contato. Coloque no painel frontal. Deus nos ajude. Estaremos em posição a qualquer segundo. Deviam ter duplicado as quilotoneladas. A alvo estará no alcance em 10 segundos. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Alvo fixado, senhor. Fogo! Algum sinal de vida? Nada ainda. Não, não, isso é impossível! Diga para esse submarino sair. Saiam, desviem do caminho do alvo imediatamente. Repito, desviem a rota. O que ele disse? Saiam do caminho do alvo. Temos visual? Vamos até a superfície e ver o que se passa. Contato visual, senhor. Põe na tela. Quanto tempo até chegarem até o sul da Flórida? Menos de uma hora, senhor. Não há tempo para tirar todos. Preciso de uma linha direta com o presidente. Atendo no meu quarto. Imediatamente, senhor. Com licença. Senhor secretário, o que é? O que está escondendo de nós? Fui autorizado a fazer um ataque nuclear em força, 100 vezes mais do que vimos. O suficiente para desintegrar a Terra e tudo nela. Ferver a água dentro e fora da área da Flórida. Vimos aquelas coisas absorver aquilo como se não fosse nada e continuar. Mas elas não vão continuar até a próxima. Mas tem de haver outra maneira. Tem um plano melhor? Sim. Quando estava naquele rio na Venezuela, fui atacado por umas que ainda estavam em fase de crescimento. Consegui cortar uma coisa dessas com a minha faca. Assim que começou a sangrar,
todas as outras se esqueceram de mim e atacaram a outra coisa. Se conseguimos fazer uma daquelas grandes sangrar, talvez elas se matem. Mas como? Nem conseguimos fazer elas sangrar com bombas e mísseis. Com um tiro certeiro, preciso. Olha, Fitch, eu acho que seria preciso mergulhar com elas, atingir elas nos olhos, sei lá. Exatamente. Bem no meio dos olhos. Eu e um grupo de mergulhadores. Tem muitos mergulhadores aqui. Vamos conseguir. Me deixa tentar. Não vou decepcionar. Mas pode morrer como todos os outros. É melhor do que a alternativa nuclear. Senhor secretário. Bob. Deixa a gente fazer. Conceda essa última chance. Está bem, Fitch. Você tem essa última chance. Onde houve uma maciça resposta naval para o que estão alegando ser um aviso de furacão. Dizem para as pessoas ficarem em casa. Manteremos vocês informados. Corta. Meu Deus. Dá para acreditar nisso com um dia tão bonito? É, até parece que vai ter um furacão. Que história ridícula. Atenção, permaneçam todos dentro Gravou de isso? casa. Uma tempestade vai, vai, rápido, se aproxima. Grava. Permaneçam é bem dali casa. Que está vindo esse som. Estão falando sobre piranhas. Escutem. Essa aqui é a MK-15, a mais poderosa metralhadora submarina do mundo. Ela dispara 120 munições por minuto, perfeitamente funcional, até 200 metros de profundidade. Se estiverem sob ameaça, atirem. Se não tiverem certeza, atirem. E se tiverem de bater em retirada, atirem. Esse cartucho aqui nas minhas mãos tem balas de 20 milímetros. E tem outro cartucho também com granadas ainda mais poderosas. Esta munição foi desenhada para um militar derrubar um submarino nuclear. Então considerem que é uma boa aposta contra esses peixes, pois é isso que eles são. Nada além de peixes. Tem uma coisa pra você. Fiquem atentos. O que é? Isso contém 6 amplificadores de frequência. Emite um sinal que atrai as piranhas pra comida. Aperte o botão pra disparar se você estiver encurralado. Os peixes seguem o som. Obrigado. E mantenha contato pelo rádio, tá bom? Mais bem treinados e capacitados pra isso. Fitch! Eu tenho que ir. Estamos a 3 minutos do ponto crucial. Então façam o que eu digo e sairemos inteiros disso, senhores. As piranhas gigantes se aproximam pela parte leste. Vamos fazer isto. Prossiga. Carregar! Carregar! Luz verde para a operação! Repito, luz verde para a operação! Muito bem, vamos lá, homens! Vamos lá, vamos, vamos, vamos! Entrem! Entrem, homens! Vamos, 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 vamos! Você para outro helicóptero! Vamos, vamos! Pode decolar! O que é isso? Campainha de jantar. Testando o rádio do Baker. Baker aqui, teste ok. Testando o rádio do Gordon. Gordon falando, teste ok. Testando o rádio do Fitch. Fitch aqui, teste ok. Testando o rádio do Rodrigues. Rodrigues aqui, teste ok. Atenção, homens. Nós temos menos de 3 minutos para a zona de largada. Nós vamos nos aproximar o máximo possível e quando atingirmos a água, nós já estaremos disparando. Estejam preparados.
Olha ali embaixo. Caramba! Devia ter visto o que fizeram ao contra-torpedeiro. Viu isso? É, vi sim. Eu não disse para não se aproximarem do ancoradouro? Shhh! Acho que ele pescou um dos grandes. Barney! Steph! Ei, amigão, pega uma frigideira que essa é grande pra caramba e dá pra três. Notícias do sul da Flórida. As piranhas chegaram à costa. Precisamos desses fuzileiros na água agora, agora, já! Muito bem, vamos nos preparar. Novas notícias chegaram de Key West. Eu vou colocar na tela. Aqui é Jane Fisher, ao vivo do sul da Flórida, onde havia um aviso de furacão, mas não há furacão nenhum. Eu vou repetir, não há furacão. A Flórida está sendo atacada por piranhas gigantes. Piranhas gigantes, é algo impressionante. Elas comem tudo à sua frente. Comeram até o barco. As pessoas atrás de mim estão fugindo, é monstruoso. Vamos tentar mostrar tudo aqui pra vocês. A população está desesperada. Tirem do ar! Perdemos a fonte. Chegamos à zona de largada. Todos equipados, verifiquem os tanques e se alinhem ao lado da porta. Está me ouvindo? Estou ouvindo. Algumas piranhas não têm vasos sanguíneos nos olhos. Tenta nas guelras, bem profundo, onde tem vasos. Entendido. Vamos tentar nas guelras. Muito bem. Agora vamos. Vamos em frente. Vixe! Às 5 horas. Atirem nas guelras. Acertem nas guelras, como ela disse. As guelras não se abrem quando atiramos. Fit, não prossiga. Sim, senhor. Agora chega, tire daí os seus homens. Vou ordenar um ataque nuclear. Não, senhor, não podemos. Tem que existir outro meio. Tentamos a sua maneira e não deu. Agora estou dando uma ordem. Volte agora! Não vou obedecer a sua ordem, senhor. Tem de haver outra maneira. Fit, tenta mandar uma granada dentro da boca. Elas têm estômagos fracos. Pode dar certo. Fit, você tem 2 minutos. Entendido, 2 minutos. Os helicópteros ainda estão lá em cima? Afirmativo. Mas só há um helicóptero em cima. Estou preparando a bomba agora. Jones, vai para o helicóptero e prepare a explosão. Gordon, me cobre. Eu vou tirar você daqui. Fique perto. Muito bem. Vamos dar cobertura ao Pete e ao Gordon. Ah!
Senhor, há um helicóptero não identificado voando na zona de resgate. Estou vendo. Vem pela nossa estibora. Fitch! Fitch! Sai daí! Ele não pode vir a gente, senhor. Eles estão voando bem ao nosso lado. Atira nele! Atira! Manda aí mais dois helicópteros, depressa. Sim, senhor. Você vai primeiro. Fitch, Jason Fitch, você está aí? Perdemos o contato com todos, senhor. Lamento, senhor secretário, mas acho que temos de ir para a contingência. É a única maneira. Temos de atacar antes que cheguem ao extremo norte. Quantas horas até chegarem a Washington? Menos de duas. E até lá vão ter três vezes o tamanho que tem agora. Vai pra lá! Agora! Só pode estar brincando. As pessoas estão morrendo lá embaixo. Não estou brincando. Seus idiotas! Ah, maldito! Vem, Gordon! O quê? Pula! Você é comida de peixe. Aqui. Acho que posso ajudar. Esperem aqui. Esperem pelo meu sinal para atacar. Vem me pegar, sua desgraçada. Fora daí. Mande o helicóptero de resgate apanhá-los. É prioridade máxima. Entendido. Estamos caindo fora. Muito bem. Vamos sair daqui. Rápido. Tá tudo bem, doutor? Eu levei um tiro. E você me jogou de um helicóptero. Vai superar isso. Conseguimos. Conseguimos. Legal. Parabéns. Ai, não deixa acreditar. Valeu, gente. Parabéns. Isso. Legal.
Bom trabalho, Finch. Obrigado. Para um analista. Obrigado, senhor. Eu fiquei tão impressionada com... Like to hide. You've indicated.